Olá a todos, decidi fazer-vos esta meditação aqui a partir do cimo da Serra da Lousã, num lugar muito bonito, onde infelizmente a natureza também não tem sido assim tão bem tratada, mas onde existem pontos mágicos. Então vou-vos convidar a sentarem-se descontraídos, relaxados, com a coluna mais direita possível, e vamos começando a fazer um exercício de respiração, enchendo bem os pulmões de ar, inspirando bem e expirando, cada um ao seu ritmo, permitindo que o pensamento flua, permitindo que a vossa mente possa trazer aquilo que a incomoda, possa trazer aquilo que a faz tantas vezes tomar o foco para o lado errado. Vamos respirando com calma, relaxando, contraindo, e à medida que vão fazendo este trabalho, vão sentindo como se pequenas linhas saíssem de todos os poros do vosso corpo. E essas linhas, todas elas se ligam à Terra. Todas elas se conectam com a Mãe, como se fosse uma peça, aquelas pecinhas dos rádios, pequeninas, com muitas ligações ao sistema. E à medida que vão fazendo esse trabalho, vão se sentindo conectados, vão sentindo o corpo um bocadinho mais pesado, a agarrar à terra, mantendo sempre a respiração, como se estivessem através de todos esses fiozinhos, todos esses filamentos, estivessem a drenar toda a energia que está no vosso corpo mais denso e que precisa de ser libertada para a Terra. Mantendo sempre a respiração, respirando profundamente. E à medida que vamos começando a sentir o corpo mais leve, significa que estamos a libertar tudo aquilo que já não faz parte de nós, tudo aquilo que não precisamos e que temos que deixar ir. Mantendo sempre a respiração, esses filamentos, à medida que o seu trabalho vai estando concluído, vão desligando e vai ficando apenas um tubo de luz a partir da vossa base da coluna em direção ao centro da Terra. Tubo esse que vos ajuda a ancorar a energia da Mãe. De seguida vamos visualizar um tubo de luz ou um canal de energia a sair do cimo da cabeça em direção ao centro do universo. Centro do universo esse, não vamos colocar intenção onde possa estar. Vamos apenas deixar ir. Que esse tubo passe por todas as galáxias até ao divino, fazendo a nossa ligação entre o céu e a terra. E à medida que vamos fazendo sempre o exercício da respiração, vamos nos colocar numa floresta. Floresta é essa em que cada um de nós é uma árvore. A árvore é essa que se vai permitindo de receber tudo aquilo que a Mãe Terra lhe dá e tudo aquilo que o Divino tem para lhe dar.
Mas ao permanecer como uma árvore, temos a possibilidade de contemplarmos aquilo que se passa à nossa volta. Não nos conseguimos mexer, não conseguimos interferir, apenas observar. Vejam como é que se sentem ao ter que fazer este trabalho de contemplação daquilo que nos rodeia, em que não nos é permitido agir, não nos é permitido atuar. Vão sempre respirando com calma. Estamos apenas numa meditação, estamos apenas num processo de contemplação. Contemplação da nossa reação, contemplação dos movimentos que o nosso corpo físico quer fazer, mas que não lhe é permitido. E muitas vezes somos chamados a ser essas árvores e apenas contemplar e apenas interferirmos quando nos é pedido. E através deste processo vamos permitindo que muita gente possa seguir e entrar na sua missão. Que não sejamos nós a provocarmos essa travagem que tantas vezes fazemos com que os outros acabem por fazer, porque estamos lá sempre para ajudar. Vamos libertar todas essas tensões, vamos libertar toda essa emoção do nada podermos fazer. Por vezes, ao fazer este trabalho da árvore, ajudamos tanto, tanto. Vamos respirar fundo, vamos encher bem os pulmões de ar. À medida que vamos fazendo este trabalho, nós vamos ganhando a percepção da grande comunicação que existe entre as árvores. A grande comunicação que existe entre elas e que as leva a perceber exatamente o propósito de cada um. Ela é feita através das raízes, ela não se vê, tampouco nós as conseguimos sentir. Mas através disto nós conseguimos perceber que muitas vezes a comunicação nos chega das formas mais estranhas. E nós ainda assim insistimos em repetir padrões. Vamos respirar fundo, vamos encher bem os pulmões de ar e deitar fora. É-vos permitido neste exato momento fazerem um movimento, ainda enquanto árvores, rodar, baixar, dobrar, aquilo que vocês entenderem por bem. Mas lembrem-se, de seguida voltamos novamente à posição da árvore. Os passarinhos vão cantando à nossa volta. Eles procuram o nosso abrigo. Agora que já fizeste esse movimento e voltaste novamente à posição da árvore, permite-te acolher estes seres que nos rodeiam e que fazem parte deste mundo. E que são também eles, filhos do divino. São também eles seres que sentem, tal como a árvore sente, tal como tu estás a sentir, agora que estás na posição dela. Vai ser permitido que vocês deem um passo ao lado,
neste preciso momento, que saiam da vossa zona de conforto. A árvore terá a flexibilidade que vocês lhe quiserem dar. Mais uma vez, observem como sentem o vosso corpo, os vossos músculos, as vossas tensões manifestadas na zona das omoplatas. E vamos respirando fundo, enchendo bem os pulmões e libertando o ar suavemente. Observem a copa da vossa árvore. Observem a forma como ela está. Ou melhor, observem a vossa copa. Vejam como é que ela se encontra. Se existem passarinhos ali abrigados ou qualquer outro tipo de animais. E à medida que vão fazendo esse trabalho de observação, vejam como eles vos observam. Vejam como eles se sentem. Observem a forma como vocês sentem esse peso sobre vós. E se vos incomodar, não te faz mal nenhum terem que fazer sair alguém ou algum desses animais. Por vezes temos mesmo que fazer isso na nossa vida. Mas apenas depois de aprendermos o porquê, ou de entendermos o porquê. Vamos sempre estar atentos aos sinais do nosso corpo físico, perceber o que é que aquela emoção nos traz. E à medida que vamos deixando, vamos libertando essa árvore em nós. Vamos começando a sentir o corpo mais leve. Vamos começando a sentir os braços, as articulações libertas. Vamos começando a sentir a energia a fluir através de nós, vinda do centro do universo, de uma forma mais harmoniosa, com maior suavidade. E vamos deixar ir até ao centro da Terra. E devagarinho vamos começando a regressar ao aqui e agora, começando a mexer os dedos das mãos, dos pés, espreguiçar se assim for necessário. Sintam todo o vosso corpo. Cada um ao seu ritmo, abrindo os olhos, sem termos pressas. Mantendo sempre a respiração. E muito obrigado por este bocadinho.